Olá, vizinhos! Essa receita se tornou viral na internet e claro que não poderíamos deixá-la de fazer por aqui, porque o Edu ama Big Mac e esse Big Mac é feito no Rap 10. E para isso, vamos começar a fazer o molho especial que vai nesse lanche. Nesse molho, iremos picar de 4 a 5 picles bem picadinhos. Em um recipiente, vamos acrescentar 3 colheres de sopa de maionese, 2 colheres de sopa de ketchup, 1 colher de sopa de mostarda e aí vamos acrescentar também 2 colheres de sopa daquela salmoura que tá ali curtindo o picles, aquela aguinha que fica ali junto com o picles e um pouco de páprica defumada. Mistura tudo isso muito bem, leve na geladeira e agora vamos começar a preparar o nosso Big Mac. No disco do Rap 10, vamos dispor 100 gramas de acém moído ou qualquer outra carne de sua preferência. Tempera com sal e pimenta e leve-o em uma frigideira já pré-aquecida com azeite, com o lado da carne virado para baixo. Conta uns 3 minutinhos até essa carne ficar bem douradona. Vira, abaixa o fogo e aí acrescente 2 fatias de cheddar, tampa e deixa esse queijo derreter. Derreteu esse queijo, vamos começar a montar o nosso Big Mac. Aqui eu acrescentei a cebola, o alface americano, o piclezinho fatiado e, claro, o molho do Big Mac. E aí, o que, que vocês acharam dessa receita? O molho, vizinhos, ficou extremamente muito parecido e todo o conjunto da obra lembra muito um Big Mac e bem mais gostoso. O que, que vocês acharam dessa receita? Um beijão e até o próximo vídeo. Olá, vizinhos, essa receita...